Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Hatfly, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Hoje, gente, eu estou aqui para jogar... Qual é o nome do joguito mesmo? Nem sei, viu? Talk to Strange, aqui, consegui ver. O cara nem sabe o jogo que ele vai gravar, mano. Vambora, eu ainda não iniciei esse jogo. Eu realmente quero iniciar aqui com vocês, para vocês pegarem a minha primeira impressão. Eu sou um senhor, amigo. Vambora, né? Um senhor de negócios. Contrato de trabalho. Olá, seja bem-vindo a Sunny Mornings. Esperamos que o senhor esteja tendo uma manhã maravilhosa nas acomodações que organizamos para você. Esta é sua nova casa e a base de operações da semana restante. Você tem até sexta para vender nossos produtos nessa cidade. Beleza? E lembre-se, o bom vendedor corre para vender. O excelente vendedor toma seu tempo e constrói seu argumento de vendas ao longo das respostas dos clientes. Até mais, e tem uma vida ensolarada. Departamento Central de Operações de Vendas. Perfeito. PS, você tem uma meta mínima para completar diariamente. Falha em atingir as metas diárias ocasionará em término de contrato sem pagamento. Meta diária pode ser mudada sem aviso. Não não adaptação a novas situações ocasionará em término de contrato sem pagamento. A Sunny Morning Inc. não se responsabiliza por despesas acima do mínimo, ao destacar que você aceita os termos desse contrato. Fracasso em compreender estas condições ocasionará em termos de contrato sem pagamento. Nome, logotipo, saudações visuais Sunny Morning são todos registrados sob a lei de vários. Tá, cara, basicamente é isso mesmo o jogo. Eu sei pouco. Posso apertar em qualquer uma? Ah, tem aqui. Casa bacana, meio-dia. Você não tem dicas para essa casa. Tá bom, vambora. Cara, eu realmente sabia que era essa vibe, né? De você vender produtos. Casa bacana. Casinha bonita e tem cheirinho de biscoitos. Essa vai ser moleza. Não tenho itens. Vambora, começar a vender. Cara, é melhor fazer o clássico, né? Bater na porta. Vamos falar agora, né? Oh, me desculpe, estou aqui. Opa, senhorzinha. Peraí, são biscoitos? Tá, e aí? Quer comprar alguma coisa? Tudo bem, moço? Posso te convencer a comprar alguns produtos? Ah, vou, né? Já pegar a característica dela, da vozinha, ó. Isso aqui sim acabou. Sim, acabou de sair do forno. Eu prefiro pão de queijo. Eu posso pegar uns? Você vende esses biscoitos? Quer trocar? Cara, essas respostas são uma merda, mano. Eu acabei de conhecer a senhora. Eu posso pegar uns biscoitos, senhora? Eu não sei. Qual a palavrinha mágica? Abracadabra! Palavrinha? Por favor. Muito bem. Agora, onde deixei aquele memorando? Eu tô curioso. Comemorando. Porra! Quietinho agora, tá? Só escuta. Tá bom, tá bom. Não, você é paciente. Olá, eu sou a velhinha da casa bacana. Você usou a palavra mágica. Então tá. Sendo assim, você abriu o caminho para comer biscoitos deliciosos. Mas saiba que isso tem um seu preço. Será sua imaginação? Que preço? Aceite os biscoitos se você não sentir a necessidade de manter seu emprego. Será um final feliz, mais um final. Será que nada vai acontecer? Ou nega os biscoitos e sua jornada continuará. Encontrará desespero, intriga, aventura e mais desespero. Que? Parece tudo em vão, não tem como eu conseguir vencer. Eu vou perguntar se eu não sei se eu entender ainda. Pense nisso como um tipo de jogo. Escolha o que você quer e faça a sua jornada. Aceitar os biscoitos, sim ou não? Nossa, eu não entendi, mano. Caraca, velho, eu vou comer os biscoitos e eu vou ter um final feliz? Mas eu quero comprar, velho. Vou esse aqui. Ah, reduziu, ó. Tá bom, aqui está o dinheiro. E quer saber? Acho que você foi feito para esse trabalho.
valeu. Simpatia, negócio vai passar um lero nela. O negócio vai ser passar um lero nela. Ora. Seus produtos vendidos, vambora. Gente, aqui você está falando com um homem de negócios, né, velho? Um ser com lábia. Casa chique ou casa bagunçada? Nossa, a casa chique deve ser mais difícil, né? Já tá quase meio-dia. Outra casa bem suja. Qual é dessa fumaceira? Ih, tem um maconheiro, mano. É bom de borracha da Sônia. Aperte o estresse -1 de raiva. Aí vai baixar a raiva dele então. Ó de casa! Agora não é uma boa hora, passa aí depois. Porra. Eu vou ser simpático, né? Eu não. Tá de boa, pode relaxar. Eu sei o que tá rolando aí, quero participar dessa jogada. Que isso? Vamos ser educados, né? Porra! Eu não quero nada, foda-se o capitalismo. Sai daqui, filho da puta. Ah, mano. Cadê adolescentes? Ela é tão impaciente de dia. Caraca, velho. Não fale com a porta. Nossa, mano. Não consegui, velho. Caraca, que maconheiro, mano. Tá. Qual é a minha meta? Ué, porque tá com raiva, velho? Essa é minha raiva, será? Ah, eu acho que é minha, né? Vamos ao interfone, né? Tem um interfone? Sim. Opa. Boa noite, estou vendendo esses belos produtos. Eu fiz uma grana pesada hoje, então por que não? Perfeito. Legal, meus produtos são bem baratos. Beleza, bem, eles estão em promoção. Sim, vai querer. Ah, alguma coisa ou não parece meio, né? Mal educado. Eles realmente estão em promoção? Eu vou falar isso aqui. Você ficou chateado? Não! Não. Ah, beleza, então. Deixa eu ver o que você está vendendo aí. Ah. Eu posso conseguir mais. Eu tô vendendo tudo que dá. Essa coisinha aqui, né? Já desisti do quê, irmão? Não, nunca. Vamos fechar essa compra. Eu já decidi faz tempo. Sou praticamente uma cascadora. Estou devendo até as calças. Não, nunca, cara. É isso que eu gosto de ouvir. Qual a sua oferta? Compra agora e venda depois pra mim, quer? Me compra agora e você não vai se arrepender. Me compra agora e você não vai se arrepender, cara. Ah, mano. Ah, acho que eu vou me arrepender. Espera, comprar você? Comprar eu? Ou pelo menos me contrate. Estou tão desesperado para vender qualquer coisa. Achei que valia a pena tentar. Que? Não, eu não quis dizer isso, mano. Cara, que perguntas são essas? Sim, sou o melhor. É o que o dinheiro pode comprar. Cara, essas perguntas são uma merda, mano. Putz, grila. Ah, tá. Desconfiguração. Me contrata aí, mano. Eu poderia ter um assistente ou capacho. Eu topo. Boa. Aí, consegui. Ué. Conseguindo dar trabalho com vendas. Oba, meu Deus. Caraca, velho. Acho que eu fiz um final do jogo, mano. Caraca, velho. Deixa eu ver aqui. Ah, não. Acho que não é isso. Tá, continuar, eu acho. Tem nem como continuar mais, velho. Tá, vamos outro então, né? Caraca, velho. O bagulho me levou pra um bagulho totalmente louco. Tá. Bem, vamos de novo, né? Acho que vai ser fácil agora com as diquinhas. Beleza. Começar a vender. Vamos perguntar agora.
Vamos tocar a bobainha. Caraca, velho. Porra. É. Vou essa aqui. Nossa, Rick, que charme você, tudo bem? Ah, olha aí, ó. Ah, caraca. Ah, só comprei mais um, mano. Putz, aquela eu tinha comprado mais dois, se eu não me engano. Qual é a minha meta, velho? É 3 produtos, será? Vamos tentar nesse maconheiro. Ah, mas ela é só... era pra eu ir à noite. Putz, grila. Tem alguém aí? É... Vamos nessa aqui, né, que eu fui. Eu vou pegar essa. Não faz isso, eu faço o que você quiser. É só falar, maconheirinhozinho. Sabe, o Zé da esquina falou umas paradas sobre você, tá ligado? Calma, brother. Não vai ter polícia, não vai ter problema. Tô nem aí, você vai pra cadeia hoje, tá porra. Sabe os seus aí, irmão? É, então dá pra fazer negócio se você deixar esse assunto entre a gente? Dá, claro que dá. Boa, 2 produtinhos. Ó, essa deu certo, hein? Boa. Tá. Espero que a funcionária não me contate de novo. Usar o interfone. Boa noite. Tá, beleza. Eu tinha pegado esse e tinha me levado pro caminho que, cara, eu tava meio que, sei lá. Eu vou ver na promoção. Ah, deixa eu te passar uns trocados então. Não, porra. Ah, tá. Barra aumentou minha depressão, mano. Caraca, velho. Oh, rendeu hoje, tá? Não é possível que eu não tenha atingido a meta. E dormir não. Tem que para configurar alarme. Tem até isso. Tô com 100zão. Cara, eu vou falar com o Zé da esquina. Eu acho que eu vou ver essas tirinhas aqui, porque eu tô com um pouco de depression, mano. Tá. Prefácio. Olá, bem-vindo ao Guia Oficial. Esse livreto como referência contínua para o manuseio. Cerimônia foi fundada. Rotina, seu dia normal, trabalhando com se entrevistar 3 a 4 casos durante o seu trabalho. Tá. Acho que foi isso então, né? Eu tenho que configurar o alarme toda vez, eu acho, pra poder acordar cedo, se pá. Vamos dormir então. Ótimo, mais um dia acabou. Aposto que você fez um ótimo trabalho. Meta mínima atingida, sim. Pagamento 20 mais 5. 20 mais 20. Desculpa. 5 mais 5. Mais 5 mais 5. Aí é muito fácil, profe. Negócio bem sucedido por casa. 4. Bônus de pagamento. Legal. Ótimo, mano. Ótimo. Dia 10, terça, café da manhã. Por favor, né? Oxi. Tá. Tô com depressão, mano. Ok, posso ir trabalhar? Eu já comi? Tá. Espero que eu já tenha comido. Casa pobre, casa barulhenta, mansão. Vamos pra casinha pobre, né? Cara, talvez ser educado não seja o caminho melhor. Talvez, né? Era pra eu ter usado meu item. Não tem ninguém aí. Vou ver outra casa. Bater na portinha, né? Alguém em casa? Uai. Eu vou decidir alguém em casa? Eu fiz o melhor pra nada.
Vou desistir não, filho. Nunca vou me render. Caraca, tá reduzindo. O que eu tô fazendo? Eu tô tentando demais do que deveria. Caramba. Eu sou melhor que isso, não fui derrotada. Vai te catar, casa desconhecida. Eu preciso de. Eu vou embora, mas eu vou voltar, fio. Não tem ninguém em casa durante o dia todo. Porra! Ah, mano, eu só pego os pior, véi. O cara é chato de dia, não tem ninguém em casa de dia. Porra. Oi, amigo. Eu esqueci de novo, mas minha depressão tá um. Você tem um segundinho? Tenho. Passou. Adeus. Ah, vai se ferrar, velho. Ah, beleza. Quase possível fazer uma venda durante a manhã. Então, exato, cara. Tô só me ferrando. Mano, eu vou perder meu emprego, cara. Já é de tarde, mano. Tá aí uma casa agradável. Eu nem vi, velho. Eu vou diminuir um pouco minha raiva, eu acho. Pronto. Caraca, estourou a bola. Vamos tocar a campainha. Estou indo. Bora. Sem problema, não precisa se Opa. Ei, garotão. Aqui, rapaz. Um cachorro, que legal. Au. Oh, massa demais, mas eu não posso vender pra um cachorro, mesmo tão bonzinho. Tchau, rapaz. Espera, quem me atendeu antes? Então tem alguém em casa com você? Eu vou esperar, eu vou apertar esse. Au? Você tá sozinho mesmo? Como você abriu a porta? Deixa eu ver se você tá sozinho mesmo. Ah, bati detetive, mas eu não caí nessa. Fui. Você abre a porta. Arf? Bom, mesmo isso sendo super legal, tenho que voltar pro trabalho. Até mais. Bom, eu nunca entraria em um lugar sem ser convidado. Nunca. Já você que mora aí? Então que tal me ajudar aqui, garotão? Ajuda aí, mano. Compra uns bagulho. Você é um cachorro tão bonzinho, né? Por que você não pega aquela carteira ali pra mim e eu te dou isso em troca? Por que você não pega aquela carteira ali pra mim só pra eu dar uma olhada? Nossa, eu quero roubar aqui. Valeu. Tá. Meta alcançado, aqui falou. Nossa, só 2 produtinhos. Cara, cachorro fortaleceu demais, mano. E olha que eu ia saindo da casa, tá? Putz, aí é fogo. Não dá pra fazer mais nada. Ah, tem uma casa aqui, foi mal. Nem vi. A noite bateu. Uma casa normal pra variar. Tomara que continue assim. Verdade. Ó, tem alguém tomando um negócio. Vamos tocar a campainha. Vai embora, meu turno já acabou. O quê? Vai terminar o dia mais cedo. De boa, é até bom terminar o dia mais cedo pra variar um pouco. Verdade. Ah, é só educada quando tá trabalhando. Porra. Nossa, mano. Hoje foi meio ruim, hein? Hoje foi meio ruim. Putz, grilo. Caramba, mano. Os caras não tão pra brincadeira. Volte no tempo para amanhã. Oh, isso é legal, hein? Acho que eu vou comprar esse. Tá bom. Ótimo, mais um dia acabou. Após que você fez um ótimo trabalho. Aí, ó. Caraca, vai diminuindo o custo de vida essas coisas, é? Menos R$ 9. Ah, tá. Não, vamos comer, né? Tá. Essas que já coisaram, não posso nem ver mais, porra. Casa quebrada. Vamos pra casa quebrada. Minha nossa. Espero que hoje dê frutos. Que é isso? Tá quebrada mesmo. Essa casa precisa urgente de reparos. Oi de casa. Eu tô em casa. Ótimo.
Tá aqui pra fazer umas vendas, cara. Quer comprar alguma coisa? Cara, tipo, você... Tá aqui pra fazer umas vendas, mano. Ó, ok, continua. Bom, tanto faz, tá vendo isso aqui, que é um... Eu tô vendendo essas, foi mal, mas isso aí não é perigoso? Sabe que isso vai te matar, não sabe? Tô vendendo essas, foi mal, mas isso aí não é perigoso? Não, tá de boa, deixa eu só pegar uma ferramenta melhor. Ir embora pra não ter que lidar com um acidente triste mais previsível. Pensar que pelo menos você tá melhor que ele. Eu vou esperar. Só mais um segundo, ei, o que é isso aqui? Tá, de dias melhores. Senhor, você tá bem? Ah, eu tô ótimo, só achei isso aqui saindo da tomada. Putz, desgrila, mano. Não, não, ainda não, tchau. Mano, piorou, velho. Que é? Esse negocinho aqui? Não, é de boa. Ah, tá. Senhor, por favor, solte os fios no chão e chama um eletricista. Cara, para de tentar morrer. Senhor, isso é perigoso. Deixa eu te ajudar. Ah, você é simpático, né? Tudo bem, segura isso pra mim. Caraca, mano, eu fui mesmo. O cara. Morri. E morri. Dava pra ser bem pior. Caraca, eu tenho um capacitor. Nossa. Voltei no tempo, brother. Uá! Tá. Caraca, liberou até as outras casas. Acaba na floresta, meio-dia. Tá tudo meio-dia? Tá. Nossa, vou pra outra casa então, mano. Caso perigoso, eu pensei que não. O cara ia falar, não, não, deixa isso comigo. Nossa, quanto é de aranha? Alguém precisa de uma faxina. Eu vou começar a vender, mano. Oi, tem alguém aí? Estamos em toda parte, inclusive aqui. Putz. As aranhas do Undertale, será que era um donut? Eu até trouxe umas amostras grátis, mas não, não tem pra todo mundo. Eu acho que eu ouvi minha mãe me chamando. Quem? O que são vocês exatamente? Somos muitas, mas nós somos um. Isso não foi a resposta. O que são vocês? Vocês são aranhas? Então vocês são tipo a gangue de aranhas? Ah, claro que não. Nós somos uma única mente com vários corpos, um em muitos. Então tem que ser aranha para fazer parte? O que esse grupo faz? Vocês são mesmo mente só? Vocês não estão só voltando ou algo assim? O que esse grupo faz? Nós fazemos tudo de curso de cerâmica até a assimilação da sociedade como conhecemos. Caraca. Como me juntar ao grupo? Você escolhe se juntar ou é uma imposição aos outros? Caraca, velho. A sociedade está aumentando. Tá aqui porque quer, certo? Sim, nós somos um. Foi mal. Dá uma boa ração pra alguém se... Cara, eu não quero se juntar a vocês, mano. Para de fazer isso. Não. Qual oferta é essa? Companhia? Esse grupo parece ótimo, mas vou esperar você saber tudo primeiro. Alguém já deixou o grupo? Alguém já deixou o grupo? Não, somos somente uma mente, uma vontade. Espera, teve um cara, acho que ele ainda mora aqui. Antes, perto vocês não parecem tão unidos. Vocês parecem bem confiantes na unidade do grupo. Se fosse coletivo de chinchilas, eu juro que me juntava, caraca. É toda aparência, não tá fácil manter a consciência coletiva funcionando. Tá bom, cara, faz a pergunta. Você quer comprar meus itens? Putz, esse cara é idiota. Sempre faça um treinamento de equipe da empresa que trabalho. Talvez eu possa ajudar. Se vocês não conseguem manter o grupo unido, melhor seguir seu rumo. Ah, vou fazer essa. Adoramos a ideia, podemos conversar agora. Na opinião de vocês, qual é o maior problema do grupo? Vocês precisam diversificar o grupo. Coletivo poder... Eu tenho um segredo do sucesso bem aqui, nos meus produtos. Perfeito! Isso parece pura besteira, mas algum de nós são realmente ingênuos. Vamos comprar. Perfeito! É isso! Vamos! 3 produtos vendidos. Caraca, não é a meta? Nossa, ainda bem que eu fui bem, tá? Mas eu tô com um pouco de depressão. Tá, essa aqui eu já fui. Vamos na casa invejável.
Caramba. Uf. Tá, tem que fazer mais compra então. Essa casa do meu chefe. Às vezes eu queria ter o seu sucesso. Chefinho, compra uma rifa. Vou ver um gibi aqui. Eu ainda... Ah, já utilizado. Ó bosta. Vou tocar a campainha, né? É, você escute, estamos fudidos. Quê? Eu não sei se posso ajudar, quero dizer, não de graça. Eu posso ajudar a comprar seco. Qual é a treta? Parece que o jogo virou, né, chefe? O que você precisa? Não brinque comigo, essa louca vai acabar com a nossa empresa. Mas o que eu posso fazer? Sou apenas um revendedor da empresa. Acredite que a solução para esse problema está nesses produtos. Caraca, mas vou falar isso pro meu chefe, tá ligado? Ah, mano. Fudeu, velho. Fiz a opção errada, cara. Meu chefe tá muito ocupado com seus problemas à noite. Ai, que bosta. Ó, mas não era de noite, era tarde, cara. Bem, eu acho que se eu não vender nessa aqui, acabou, né? Tem alguma alma viva nessa casa? Eu gosto às vezes do tom das mensagens. Ai, eu vou perguntar essa. O que você dizer com alma viva? Você parece ansioso, tá tudo bem por aí? Calma assim, eu tô ganhando o pão do nosso de cada dia. Ah, mano, não, nem ferrando, nem fui vendo, cara, que eu já... Ah, a tarde se roubou é pura maldade. Nem é tarde, cara, é à noite. Fudeu, mano. Nossa, eu tô muito estressado. Meu amigo. Tem algo que cure a raiva? Ah. Putz. Acho que eu não bati a meta, né? Ah, tem mais coisa. É bom esse aqui, né? Tranquilo. Ai, o alarme foi ativado? Caramba, velho. Tamo na merda, gente. Tamo na merda. Caraca, já passou muito tempo de vídeo. Por favor. Tá, vamos só nessa aí, a ultiminha, né? Caramba, velho. Tô ferrado. Tá, casa quebrada. Ó, tá pra ir pro parque, pro esgoto, na real. Putz. Vamos nessa aqui. Drácula. Acredita, tá escrito morte na caixa de correio. Não pode ser verdade, certo? Ai, meus itens, foi mal. Vem cá, quero ficar cara a cara com a morte. Nossa, eu vou sentir raiva e depressão pra caraca nessa casa, né, velho? Geralmente sou eu quem bate na porta das pessoas. Você parece te conhece de algum lugar? Você é a morte mesmo? Você tem interesse de comprar algo? Não, valeu, fui. Você parece... Só sim, mas não se preocupe. Foi você que veio a mim, não o contrário. Ah... Você sempre foi a morte? Não, nem ferrando. Eu não estou recebendo o suficiente para isso. Tchau. Ai, que medo, mas quer saber? Acho que nosso trabalho é bem parecido. Eu também. Caraca! Eu também. Nós temos que visitar todo mundo e ninguém quer receber a gente. Perfeito, mano, perfeito. Qualquer um pode trabalhar com isso. Tem várias mortes. É legal, tipo, ser a servidora de almas. Oh, como é que você arruma esse... Que é legal? Ah, mano, me fudi. Dos benefícios, melhor ser a morte do que estar morta. Ah, e tem vários... Ah, tá. Então é você que decide quem é quando você sabe quem vai morrer, quando e como? E a morte pode morrer? Ah, mano. Vai se ferrar, cara. Ô. Você não pode negociar com a morte. Tô fudido. Cara, isso porque eu tinha um bagulho, cara. Vai a merda. Ah, não aguento mais, tô fora, eu me demito pra sempre. Ué, eu ainda tenho. Caraca, é pra sempre. Nossa, cara, ainda bem, porque eu sou um completo idiota. Eu esqueci de... Nossa, mano, comprar item, por favor. Ai, ai.
Nossa, me deu um bagulho desse aí, velho. Nossa, mano, tô ferrado, cara. Ai, a morte não dá pra negociar com a morte. Casa arrepiante. Nossa, mano. Item, usar item. Ou seja, esse parece um problema. Usar item, pelo amor de Deus. Ai, ligar pro SAMU. Come umas pílulas. Nossa, mas a minha raiva não passou. Ué, será que eu... Sua deve estar muito alto. Se você não tiver item, volte para o hotel e descanse. Sim, caraca, mano. Ah, estamos afundando, meu bem. Chega, por hoje já chega. Eu só quero voltar pro meu quarto. Tá. Mano, eu tô na merda, velho. Caraca, mano. Tenho dinheiro ainda? Cara, será que isso aumentava a minha depressão? Isso aumentava a minha Cara, me dá um cigarro aí, vai, cara. Ou você é analfabeto. Analfabeto é fogo, viu, velho? Não, caso arrepiante, né? Que a gente não veio ainda. Aí jogo é legal. Ai, mano. Caramba, velho. Depression. -6, por favor. Tá, então tamo bem, tamo bem. Ó de casa? Olá. Opa! Fala aí, amigo, quer comprar alguma coisa? Me diga, o que você precisa na sua vida hoje? Você tem cara de ser um ótimo cliente. Quer comprar um negocinho? Talvez eu queira. Vamos conversar sobre, bora? Dá uma olhada nesses produtos. Isso tudo pode ser seu por um preço baixíssimo. Nós temos tudo o que você possa querer. Dá uma olhada nesses produtos. Eu estou gostando do que vejo. Venha, entre, para podermos conversar melhor. Eu tô fora, mano. Que isso? Minha pau, mano. Muito estranho isso tudo. Tchau. Cara, esse kimono dela aí, mano. Então, a sua resposta é... Eu não respondi nada. O que eu faço agora? Apenas assine e vou embora. Você está bem, amigo? Não. Joga um dos seus produtos na casa dele e sai correndo, dizendo que vai mandar a conta. Fique mais desconfortável a cada segundo que passa. Feche a porta dele lentamente e vai embora. Ai, está vivo? É bom que esteja. Eu tô. Desculpe, não sei o que deu em mim. Ai, mano. Eu não tô entendendo isso. Uma tentativa de venda? Cara. Ah, caraca, fodeu. Mano, eu só me ferrei. Eu só me ferrei, cara. Esse jogo eu só me ferro, mano. Ó, não dá pra usar o bagulhete, não. Eu vou pro esgoto, cara, nessa merda, mano. Ó, cara, pelo amor de Deus. Ai, mano, não tenho nem nada. Tadã. Perfeito. Eita, quanto tempo você tá aí? A gente tá jogando um pouco e perdeu a noção da hora. Sabe, eu tenho coisas interessantes até para o seu estilo de vida. Tem que perguntar, por que vocês vivem no bueiro? Vocês podem até ter uma vida boa, mas com minha ajuda dá pra melhorar mais. Eu vou nesse. Bicho, de porta em porta, vendendo tão nos anos 90, até aquele truta desempregado sabe disso. Putz. Ah, galera, deve ter algo que eu possa oferecer pra vocês. Não dá pra, pelo menos vocês darem uma olhadinha nos produtos, porque tipo assim... Não dá pra ser tão bom viver num bueiro escuro e úmido. Não dá pra... A gente já tem tudo que precisa. Você, por outro lado... Caraca, fi! Eu nunca trocaria a vida superior por uma casa no bueiro. Bicho, vocês me convenceram. Posso entrar? Caraca. Se você chama isso aí de vida... Tem razão, mano. Eu tô todo ferrado, cara. Olha como eu tô. Mas o que tem, então, pô? Eu preciso ver isso. Mas o que vocês querem saber? Vocês querem saber o que eu mais amo em morar na superfície? Tá deprimido? Sentir raiva o tempo todo?
É verdade, tô cansado. Vou focar em vender até melhorar de vida. Faz ideia do que estão falando. Minha vida é ótima. É, você tá nas nuvens vendendo porcaria de porta em porta. Ah, vocês podem me jogar rouba bandeira e seus videogames. Ou que diabos fazem aí na merda? Então acho que eu vou virar um mutante também e me juntar a vocês. Ó, tartarugas ninja! Seus merdas! É, a gente sonha em ser pobre também, mas essa riqueza toda atrapalha. Melhor até gastar um pouco. Eu consegui! Eu consegui! Ah! Eu não consegui porra nenhuma, mano. Eu consegui me fuder na vida, cara. Gente, eu acho que vai ficar por aqui o vídeo. Eu acho que até se eu fizer isso aqui eu vou acordar com raiva, puto, cheio de raiva na vida. Ai, mano. Resolvi, espero ter gostado. Deu tudo errado, cara. Minha Nossa Senhora. É isso. Tchau.